Ir à igreja ou ao mercado todos os dias e ter que passar por essa rua, esburacada e escorregadia, não é fácil para ninguém. Muito menos para a dona Genoeva, que há 13 anos convive com esse problema. O tempo que eu moro aqui, essa água já tem aí, já tinha aí. E é sempre assim. Eu vou na igreja todo dia, eu vou para o campo aqui, ó, porque por a rua não dá para cruzar. E é um fedor direto aí. Além da lama e dos buracos na rua, o que tem incomodado ainda mais os moradores é a quantidade de lixo e entulho jogado em frente às casas. Os moradores mais antigos se sentem envergonhados, porque passa ano e entra ano e a situação não muda. O sorriso do seu Alcides esconde a tristeza por alguns momentos. Diariamente ele enfrenta mais de 2 prejuízos. Com a lama e o barro, ele suja os pés, o veículo e a casa toda. Toda vez que a gente lava o carro, vai chegar em casa e já está sujo. Entendeu? A poeira, ninguém nem fala, né? Porque no verão a poeira cobre, no inverno a lama cobre. E como anda a saúde dos moradores com toda essa água parada? Olha, eu já dei dengue aqui, entendeu? E malária eu nem conto. Eu já dei umas 23 malária. O apelo é para que alguma providência seja tomada. Mas, infelizmente, aos poucos, a esperança de alguns moradores vai acabando. Porque a gente paga os impostos da gente em dias e a rua nunca melhora, entendeu? Todo tempo é desse jeito.